das vezes nós sentimos acomodados, se estamos no lugar, se está tudo bem, se está tudo dando certo, nós muitas vezes nós ficamos acomodados com a situação. Muitas das vezes não cavamos, não buscamos, muitas das vezes não queremos passar para um próximo nível com Deus na nossa vida espiritual, na nossa vida profissional. Muitas das vezes ficamos acomodados. Mas o próprio Deus levou Ezequiel em uma visão e Ezequiel também estava vivenciando aquela visão, descendo aquele ribeiro abaixo e o ser medindo as águas. As águas davam pelos tornozelos, depois os joelhos, depois os seus lombos, ou seja, as cinturas. E depois não teve como mais Ezequiel continuar andando, porque o rio era gradativo, o rio subia de nível. O que Ezequiel estava passando ali era estágios. Na nossa vida é assim, na tua vida é assim. Se você não cavar, se você não buscar, você jamais passará de nível com Deus. À medida que nós buscarmos, e à medida que nós cavarmos, à medida que nós dedicarmos à oração, dedicarmos à busca, dedicarmos ao jejum, dedicar, querer mais com Deus, a busca, a intimidade, profundidade com Deus. Deus não quer que você fique no raso. Deus não quer que você fique apenas num nível com Ele raso, mas Ele quer que você mergulhe nas águas. Ele quer que você tenha profundidade hoje com Ele. E isso vai acontecer na tua vida a partir que você mergulhe nessas águas. Vai estar sentindo a presença de Deus, sentindo o gozo do Espírito Santo, e você não vai querer sair mais dessa presença. Que Deus te abençoe, mergulhe, vá fundo com Deus. Profundidade é o que Ele quer para a tua vida. Deus te abençoe.